Oi, pessoal, continuando a nossa aula então de neoplasia mamária. A gente estava falando na aula passada, né, sobre a estrutura do alvéolo, e a gente começou a falar então dos tipos de células que tem no alvéolo, né? Então, lembra lá no início da aula que eu falei para vocês que existem dois tipos de células: as células epiteliais que estão no alvéolo e as células tubulares, as duas epiteliais, de origem epitelial, né? Então, eu tenho aqui, ó, um esqueminha mostrando o alvéolo, onde é produzido o leite, as células epiteliais que fazem essa produção, que são estimuladas pelos hormônios que eu já disse. Aqui, o leite é armazenado. E em volta desse alvéolo, existem células chamadas de mioepiteliais. Então, as células mioepiteliais, elas têm origem epitelial, porém, elas têm a função de contrair o alvéolo para a expulsão do leite. Não só na parte alveolar, como também na parte tubular. Então, esse leite vai ser direcionado pelos túbulos que estão nas glândulas mamárias, e eu tenho, então, esse túbulo revestido por células epiteliais tubulares. Então, eu tenho dois tipos de células epiteliais, alveolares e tubulares. E eu tenho aqui também, revestindo o túbulo, células diferenciadas, células epiteliais diferenciadas, né, chamadas também de mioepiteliais, que vão fazer a contração do túbulo para ejeção do leite, certo? Então, no caso das neoplasias mamárias, quando a neoplasia mamária atinge a parte funcional da glândula mamária, que são o alvéolo e os túbulos mamários, né? Então eu vou ter uma neoplasia de origem epitelial. E por isso, a grande maioria dos tumores são chamados carcinomas, quando malignos, e adenoma, como benigno, certo? Mas aí eu posso ter adenoma alveolar, eu posso ter adenoma tubular, carcinoma alveolar, carcinoma tubular. Lembrando que, como essas células epiteliais são em uma glândula, então eu vou colocar o prefixo adeno. Lembra que a gente viu isso em nomenclatura, né? Desde a patologia 1 que a gente viu isso. Todo tumor, toda neoplasia que atinge uma glândula tem o um prefixo chamado de adeno. Como as glândulas são de origem epitelial, então a gente vai ter adenocarcinoma mamário ou adenoma mamário. A gente vai ver isso nos próximos slides, certo? Bom, além disso, tem lesões, né, que são pré-neoplásicas. Como carcinoma in situ, nós já falamos isso quando a gente falou de carcinoma de pele, a presença de células atípicas malignas sem infiltração de membrana basal, tá? São lesões pré-cancerígenas, pré-neoplásicas, que aí a gente tem que tomar cuidado para ela não virar um câncer. E a gente pode ter também nódulos hiperplásicos alveolares, hiperplasia mamária. A hiperplasia é muito importante, porque é um nódulo que a gente tem na mama, só que ele não confere característica neoplásica. Porém, ele pode ser um risco de desenvolvimento. Então, todo nódulo na mama, inclusive nós estamos, né, no mês de outubro, que é o mês do outubro rosa, prevenção do câncer de mama, no caso dos humanos, mas a gente tem que tomar também esse assunto para veterinário, né, que é muito importante a gente fazer a palpação para os animais, né? Então, se a mulher ela faz a autopalpação, né, o autotoque, a gente tem que fazer isso pelos animais também, verificar se na mama não tem os nódulozinhos, verificar as cadelas também se não tem os nódulos, né? Então, isso é muito importante a gente fazer, certo? Então, esses nódulos, eles não quer dizer que é câncer, né? Não quer dizer que é neoplasia. Então, pode ser uma hiperplasia. Bom, no caso dos genes, nós temos os chamados oncogenes, que são genes, né, que desenvolvem esse tumor, e a gente tem um grupo de genes muito importantes, que são o HER2, que se expressam em receptores para fator de crescimento, né, o FGE, o P53, que é responsável pela parte boa das mutações, de 15 a 30% dos genes mutantes, ele é P53, né? Os genes supressores de tumores, a gente já falou isso, né? Que são genes, o BRCA2 e a caveolina 1.
Então, esses genes, eles são genes supressores de tumor. Lembra disso que a gente falou lá na aula de carcinogênese? E a caspase 3, enzima apoptótica. Então, aqui nós temos, lembra também que nós falamos dos genes apoptóticos, né? Nós temos quatro tipos de genes importantes. Os genes supressores, os inibidores, né, que são os inibidores, os promotores, os genes apoptóticos e de reparo, certo? São quatro classes. Então, aqui nós temos esses genes aqui, especificamente, no caso do tumor de mama, agindo na carcinogênese da mama. Isso aqui é só para ilustrar um trabalho, né, que avalia por imunohistoquímica o gene P53 neoplasias mamárias de cães. Esse aqui é outro trabalho, avaliação da superexpressão da proteína P53 e das mutações, né, da P53 em carcinoma mamário. E esse aqui é outro artigo. Então, só aqui nós temos três artigos. Análise molecular do gene TP53 em tumores caninos. Então, aqui em cães, né? Os três em cães. Então, a gente já sabe que o P53, ele está presente, né, na carcinogênese da neoplasia mamária, certo? E aqui o artigo traz, né, a importância, o exame aqui, tá? Então, temos aqui os tipos de neoplasia que a gente vai estudar mais para frente. E aqui, se ele é positivo, uma cruz ou duas cruzes para o tumor, certo? Outros fatores que vão importar. Então, não é só os hormônios. A dieta, porque a obesidade, principalmente rica em gorduras, vão levar à formação de radicais livres. O animal fica, a gente chama de um animal inflamado, né? Um animal que é obeso, porque a gordura em excesso vai liberar radicais livres. E a gente tem, então, um processo oxidativo acontecendo, né? Então, a gente diz que a dieta, principalmente a industrial, né, que a gente teima em dar para os animais, porque ela é prática, realmente ela é prática. Eu dou para minha cachorrinha porque, né, a gente está numa fase extremamente conturbada das nossas vidas, tendo que fazer vídeos, tendo que ir trabalhar em casa, trabalhando em outras áreas, né? E a gente não tem tempo nem para nós. Então, fazer comida para o cachorro seria muito complicado nessa fase, pelo menos para mim. Então, eu dou ração para o meu cachorro, mas apenas pela comodidade, né? Não pelos nutrientes, porque o que tem na ração, que a propaganda diz, né, que os nutrientes são balanceados, eles têm minerais, vitaminas e tudo, é tudo balela, porque tem muita química também. Então, a ração, ela é uma química, uma bomba. E ela faz predispor, sim, ao aparecimento de câncer de mama. Além disso, a ração, ela tem 60% de carboidrato e o animal nunca vai conseguir emagrecer com uma ração com 60% de carboidrato, né? Sem fazer o controle dietético e exercício. Então, a obesidade nos animais é uma realidade, principalmente nos gatos, porque os gatos são extremamente sedentários. A gente ainda passeia com cão, joga bolinha, faz alguma coisa. Agora, com gato, dificilmente a gente brinca, né? E a dieta, então, não só rica em gordura, né? Eu coloquei aqui, mas rica em carboidrato, faz com que os animais aumentem de peso, tenham obesidade, e isso é um fator de risco para o câncer de mama, certo? Localização clínica. A grande maioria, de 65% a 75% dos tumores em cães, tá? Isso aqui em cães, em cadelas, eles vão estar, anatomicamente falando, nas glândulas abdominais, caudal e inguinal, né? Então, relembrando lá o primeiro slide, eu tenho torácica, cranial e caudal, abdominal, cranial e caudal e inguinal. Então, no caso dos cães, eles têm um desenvolvimento dessas glândulas aqui muito maior do que as torácicas e abdominal cranial. Vocês podem reparar isso numa ninhada, né? Então, você tem uma ninhada de filhotes e o que a gente observa é que as glândulas, a glândula abdominal caudal e inguinal, elas estão muito maiores. Elas têm muito mais produção de leite, são muito mais funcionais. E, por isso, elas são muito mais ativas e receptivas aos hormônios, né? Então, tem muitos receptores, tem mais glândula, mais ácido, mais células. Então, isso faz
com que há probabilidade maior de acometer essas glândulas. Isso não quer dizer que as glândulas torácicas não sejam afetadas. Aqui a gente tem uma distribuição de linfonodos, que eu vou falar especificamente quando estiver falando de tratamento, tá? Então, se eu tiver afetado as glândulas abdominais e inguinais, são drenadas para o linfonodo inguinal e as torácicas para o axilar. Só que existe uma diferença aqui, tem um trabalho mais recente que eu vou mostrar para vocês, e aí a gente vai falar mais um pouco disso com relação ao tratamento, certo? Bom, então no caso dos cães, acontece, né, essa probabilidade maior, sendo que existem alguns aspectos que condizem com malignidade. Lembrando que no caso das cadelas, a probabilidade de malignidade é menor, de 30% a 60%. No caso das gatas, é de 85% a 95%. Né? Então, se a gente pegar um tumor de mama, a avaliação clínica que a gente vai fazer, a primeira avaliação é a localização. Tá? Isso já é importante. A segunda, as outras avaliações que a gente tem que fazer é avaliar linfonodo. Então, a gente vai ver se os linfonodos palpáveis, principalmente o axilar, o inguinal e o poplíteo, se eles estão reativos, se eles estão aumentados, se eles estão com aumento de volume, inflamados, mais quentes. Isso é muito importante, tá? Porque existe uma drenagem linfática das mamas, como eu mostrei no início da disciplina, dos slides, da aula, e que são muito importantes, e essas células cancerígenas, então, principalmente se elas forem malignas, elas vão atingir os linfonodos regionais com uma grande probabilidade. Outra coisa que a gente vai avaliar é infiltração. A glândula mamária, geralmente, ela é mais solta, principalmente quando ela está grande, né? Então, a gente vai observar se essa glândula está presa, né? Se ela está infiltrada, na musculatura, principalmente, né? Ou torácica ou abdominal daquela região. Ulceração, que é a formação de uma ferida, a formação de uma, né? O tumor, ele cresce tanto que a pele não acompanha esse crescimento e acaba se rompendo. Então, vai formar uma ferida chamada de úlcera. O crescimento rápido, a gente tem que ter cuidado com isso, porque o tutor mente, certo? Então, para ele dizer que isso tem uma semana, na verdade, tem um mês, mas ele não quer parecer displicente e nem irresponsável, ele fala que tem uma semana. Mas não tem, né? Geralmente tem uma. Então, é meio complicado a gente relacionar com o crescimento. Margens indefinidas, então a gente vai ver que ele se espalha, a gente não consegue delimitar onde que ele começa, onde que ele termina. E principalmente dispneia, que é a dificuldade respiratória desses animais, que vai fazer com que haja com maior probabilidade metástases pulmonares, né? Uma dispneia nem sempre é metástase, o animal pode ter pneumonia e tudo mais, mas quando ele tem o tumor de mama, o principal órgão afetado é o pulmão. Né? E o linfonodo, como não é um órgão, é um tecido, linfóide, primeiro linfonodo, e órgão é pulmão. Depois a gente tem baço, fígado, outros órgãos, mas o pulmão, ele é muito importante. Então, se o animal tem todas essas características que indicam para a gente malignidade, né? E ainda tem dispneia, então a gente vai fazer o raio-x, porém a gente considera como metástase, tá? No caso das gatinhas, eu não vou ter essa diferença, né? Então, o gato é um pouquinho diferente da anatomia, tem a torácica 1, torácica caudal abdominal, torácica cranial e caudal e abdominal cranial e caudal. As gatas, elas não têm predileção para glândulas. A gente pode ter tanto a torácica grandona quanto a abdominal grandona e vai dar na mesma, ok? Então, todas as glândulas são afetadas com a mesma probabilidade, lembrando que a grande maioria são malignas e também metastáticas. Então, se você tem um tumor de mama no gato, a gente tem que tomar cuidado, né? E avaliar a metástase e avaliar o grau de malignidade. Bom, então a gente precisa trabalhar com diagnóstico, né? Saber o que é. E aí eu chamo a atenção, né, da maioria dos veterinários fazem, e que isso não é que esteja errado, mas é que isso não é a maneira correta de se lidar. Primeiro, a gente tem que ter diagnóstico para fazer o tratamento, né? Como é que eu vou tratar um animal sem diagnóstico? Não tem como. E o diagnóstico, ele é citopatológico e histopatológico.
A avaliação clínica e laboratorial, eles são complementares ao diagnóstico, mas principalmente para dar prognóstico. A gente vai fazer exame no animal, vai fazer avaliação clínica para saber o prognóstico desse animal. Será que ele vai sarar rápido? Será que eu preciso fazer uma quimio? Será que as chances de expectativa de vida dele é alta ou baixa? Então, a avaliação clínica e laboratorial, eles são complementares. O que vai determinar é o citológico e o histopatológico, beleza. Nesse sentido, o que que os clínicos e os cirurgiões fazem? Quando tem um tumor de mama, tira o tumor de mama e manda para exame depois para saber o que é, né? Eu posso fazer isso? Poder pode, mas isso não é o ideal, certo? Por quê? Se a gente está falando que diagnóstico vem primeiro e tratamento vem depois, a cirurgia é tratamento. Você não pode fazer um tratamento sem saber o que é. Como é que você vai fazer margem de segurança? Como é que você vai arrancar uma teta, uma mama ou várias? Como é que você vai saber se precisa de quimioterapia depois ou não, né? Fazendo só a retirada. Então, o que os clínicos fazem? É considerar isso aqui que eu falei para vocês. Se tiver características clínicas de malignidade, faz uma cirurgia mais radical. Se tiver características clínicas de benignidade, faz uma cirurgia mais leve. Isso é correto? Não. Mas pode ser feito? Pode. Mas não é o mais correto, tá? Por que que não é mais correto? Porque eu não sei o que é. Como eu vou operar um tumor que eu não sei o que é, né? Eu sei que é tumor de mama, sim. Mas ele é maligno, ele é um grau alto, ele tem chance de metástase, porque isso vai interferir no tratamento. Então, tirar a mama e mandar para exame depois, isso não é tão legal. O certo é a gente fazer o quê? Histopatologia, né? E sabendo o que é, a gente faz o tratamento, tá? A gente vai comentar isso mais para frente. Bom. Então, no caso, toda neoplasia mamária exige um raio-x de tórax, certo? Então, aqui mostrando no caso dessa gatinha, né? Esse aqui é um caso do OVET, que é o hospital da faculdade, acho que é de Uberlândia, não lembro aqui agora, tá certo, gente? Mas, no caso dessa gatinha, a gente viu que grande maioria, até 95%, é maligna. Então, olha, uma neoplasia de mama grande, ulcerada, crescimento rápido, infiltrativa, em gato, vamos fazer raio-x. Quando fez raio-x, olha lá, radiopacidade pulmonar no lobo cranial, radiopacidade pulmonar no lobo caudal, e tem aqui, ó, grande presença de radiopacidade onde não era para ter. Isso indica metástase, ok? E aí, ferrou, porque o prognóstico é ruim, reservado. Tem que fazer quimioterapia. Não existe cirurgia para pulmão, né? Quando tem uma metástase nesse grau. Então, aí, a gente precisa saber disso. Um veterinário que olha isso aqui, vão tirar, faz a mastectomia e não se preocupa com metástase, o animal pode morrer até na cirurgia, por causa da anestesia, né? Então, a gente vai fazer, além do raio-x, vamos fazer a citologia. A citologia, ela pode ser feita, não tem problema. Porém, a gente tem que ter algum cuidado. Se na citologia, antes de fazer, você tem características clínicas de malignidade, você tem que tomar cuidado. Porque quando você furar esse tumor, como ele é hipervascularizado, você está injetando células neoplásicas malignas no sangue. E essas células vão ganhar circulação sanguínea, e essas células podem aumentar a chance de metástase depois de uma citologia aspirativa por agulha fina, tá? Bom, então, Gil, o tumor é ulcerado, tá aberto, beleza, faz uma limpeza, faz raspagem, esfoliação e joga lá e vê se dá. Se não der, você faz a punção aspirativa. A punção aspirativa é o exame clássico que a gente faz, porém, tem que tomar esse cuidado, certo? Para que que eu vou fazer citologia? Como diagnóstico definitivo? Não. Citologia é triagem para diagnóstico neoplásico, mas principalmente porque eu posso ter aumento de mama, tumor de mama não neoplásico. Ele pode ser inflamatório, que são as mastites, ele pode ser hiperplásico, que é benigno,
E não é neoplasia, não neoplásico, mas pode ser neoplasia. Ok, como é que eu vou diferenciar mastite, que é inflamação bacteriana ou por pseudociese, com neoplasias e hiperplasias? A citologia é muito boa para isso. Ela tem 65% de sensibilidade, 95% de especificidade. Então, é muito bom. Então, assim, a gente faz sempre tomando esses cuidados que eu disse. Okay? Além disso, pode ser neoplasia mista e pode ter chance de metástase, como eu já disse. Então, a gente tem que tomar cuidado. Na foto, o que que eu tenho aqui? Uma célula com citoplasma basofílico e o núcleo acidofílico, azul e rosa. E aqui, um citoplasma corado diferentemente. Aqui também, né? Aqui já está diferente. Primeira coloração, então a gente vê diferenças de coloração, basofílicas e acidofílicas. Uma coisa que grita nessa citologia, o núcleo. Aqui o núcleo bem corado e pequeno. Aqui também bem corado e pequeno. Aqui também bem corado e pequeno. E do lado dele, mal corado e grande. Mal corado e grande, mal corado e grande. Então eu tenho esses pontinhos brancos, fragmentação de cromatina. Esses pontinhos mais densos, núcleo evidente. Então, aqui uma célula epitelial, que parece um ovo frito, né? Uma célula epitelial mostrando sinais de neoplasia. Ok? Então, quando você faz citologia e olha isso aqui, você sabe, é uma neoplasia de célula epitelial. Ponto. Que tipo de neoplasia que é? Ah, existem muitas, né? Neoplasias mamárias. Então, a gente precisa fazer histopatologia para classificar, primeiro, o tipo de neoplasia que é, porque a origem a gente descobre na citologia, células epiteliais, ok. Agora, o tipo, qual célula aqui, qual o tipo que é? Existem vários tipos que a gente vai ver mais para frente. Então, eu preciso fazer histopatologia. Para que que eu preciso fazer histopatologia para saber o tipo? Porque dependendo do tipo, eu tenho um tratamento específico para aquilo ali. Uma cirurgia mais radical, uma cirurgia menos radical, uma quimioterapia adjuvante, então a gente precisa saber disso. Okay? Então aqui são os principais achados. As células, como eu falei, o aumento de número de células, né? Aqui a localização, pleomorfismo, que são células de formatos diferentes. A parte do núcleo, como eu falei, né? Aqui estão os núcleos uniformes. Aqui, variação de tamanho do núcleo. Núcleo pequenininho, núcleo maior, núcleo médio. Aqui, núcleo igual. Aqui, relação citoplasma, a relação citoplasma-núcleo. A gente vê aqui todo um padrão. O citoplasma e o núcleo mantendo a mesma proporção. Aqui, o que que eu tenho? Um núcleo gigante, citoplasma pequenininho. Aqui, o contrário. O núcleo pequenininho, citoplasma grande. Então, eu tenho variação entre núcleo e citoplasma. Nucléolo, um pontinho mais denso, mais corado. Uma célula normal tem um pontinho bem discreto. Uma célula neoplásica, ela tem, além de vários pontinhos que não são discretos, eles são diferentes em tamanho. Certo? E a cromatina grosseira, geralmente a cromatina é discreta. E aqui a gente vê várias áreas brancas, né? Que indica a fragmentação da cromatina e isso também é neoplasia. Então, essa coluna aqui é neoplasia e essa coluna aqui são células normais. Certo? Bom, então, histopatologicamente, olha a diferença. Ah, porque eu esqueci de colocar uma lâmina normal do lado de uma lâmina alterada. Né? Me desculpa. Mas lembra a imagem de uma glândula mamária normal? A gente vai ter, né, os espaços alveolares. Cadê os espaços alveolares? Não tem. Por quê? Porque aqui é um espaço alveolar. Aqui são as células epiteliais que eu disse para vocês que ficam ao redor, chamadas de células epiteliais alveolares. Você repara que aqui, nesse aqui, existe uma fileirinha de células bem bonitinhas dispostas em cordão, né? E esse aqui vem a fileira, ó, aqui já começa a bagunçar, aqui já tem um bolo, não tem mais fileira, as células estão multiplicando, não tem uma fila, nós temos uma grande multiplicação dessas células, certo? Aqui também, ó. Olha a diferença desse para esse aqui, certo? Então, a primeira coisa que eu tenho é perda da anatomia, da microanatomia, da histologia, né? Essas células, elas estão diferentes. Todas as alterações que a gente vê na citologia, aqui também tem, mas é mais difícil de ver nesse aumento. As células são diferentes de tamanho, são diferentes na organização, não tem um padrão, né?
Em menor aumento, tem aqui, como eu falei para vocês, gordura, né? Muita gordura. Mas em volta, eu tenho aqui, ó, esses nódulos, que são os alvéolos, mas com uma grande bagunça, né? Com a perda da microanatomia, se elas estão aqui se multiplicando, e ele perde aquela organização que a gente viu na histologia lá. No caso aqui é um carcinoma, e no caso aqui um adenoma. A gente vê que a multiplicação é mais leve, a gente consegue ver ainda esses espaços em branco que são os alvéolos. Aqui a gente não consegue ver, né? Então a multiplicação está bem maior, bem mais grave. Isso aqui é um nódulo mamário, certo? Aqui é um outro nódulo mamário, mas a gente vê que ainda exibe uma certa organização e que tem os espaços dos alvéolos. Então as células não estão ainda em grande multiplicação, formando então a neoplasia benigna. Okay? Então, no caso da histopatologia, é muito interessante, a gente tem que fazer para saber o tipo de crescimento, se é no ducto, se é infiltrativo, se é invasivo, se é proliferativo, se as alterações celulares estão muito aberrantes ou não, certo? Então, através da morfologia celular, eu vou ver isso. Qual é o grau de pleomorfismo? As células, pleomorfismo significa várias formas. As células têm várias formas muito aberrantes, ou isso não? Então, a gente sempre coloca uma cruz para leve, duas cruzes para moderado e três cruzes para severo. Então, cada característica dessa, pleomorfismo, figuras de mitose, diferenciação celular, a gente vai colocando uma cruz, duas cruzes, e aí vai classificando. Chega no final, se eu tive muitas alterações, ele é invasivo, a gente diz que é maligno, e se não, diz que é benigno. Então, por isso que a gente tem que fazer histopatologia, né? E existe uma outra classificação também, que é histogenética, para determinar o prognóstico, que a gente vai ver mais para frente através das descrições, ok? Bom, então essa aqui é a tabela da histopatologia, né? Eu não vou entrar em detalhes, mas o que que eu tenho? Contagem de figuras de mitose, muito importante. 0 a 7 figuras de mitose, ele faz 1 ponto. 8 a 16 figuras de mitose, ele faz 2 pontos. Maior que 17 figuras de mitose, ele faz 3 pontos. Então, com o quesito mitose, eu vou ter uma pontuação específica. Com o quesito pleomorfismo, a mesma coisa. Se pequeno, ele tem 1 ponto, moderado, 2 pontos, severo, 3 pontos. Formação tubular, boa formação tubular, moderada formação tubular, pouco ou nenhuma formação tubular, então ele ganha os pontos. Então, os quesitos são formação tubular, pleomorfismo, figuras de mitose. Quando eu pego esses pontos e somo, eu vou ter aqui o grau 1, 2, 3 de malignidade, certo? Então, essa classificação é para os carcinomas. Se eu tiver, né, uma pontuação aqui, eu vou ter grau 1, grau 2 e grau 3. Então, o grau histológico é muito importante. A gente só determina grau histológico na histopatologia, claro, né? Então, com esse grau 1, 2, 3, eu vou saber se é muito grave ou pouco grave. Então, eu vou saber qual tratamento eu vou fazer, se precisa de quimioterapia, se não precisa de quimioterapia. Como é que eu vou saber isso tudo se eu não fiz histopatologia? Não tem como, né? Então, isso é muito importante. Bom, gente, a gente fica por aqui e no vídeo que vem a gente vai falar de tratamento, tá bom? Até lá!